Bom dia, pessoal Bim! Sofia tá aqui querendo peito, até parece, tem peito só à noite, já conversei com ela. Tô aqui criando coragem para ir lá fazer o papá da gente. Como eu vi que muita gente gostou da lasanha que eu mostrei eu fazendo, eu vou mostrar fazendo hoje um Tuscan Chicken, que é um frango num creme, um frango com creme de leite, uma delícia, que você pode usar com macarrão, arrozinho, o que é que for. Então, quando eu for cozinhar, eu mostro pra vocês também. Agora eu tô aqui meio que dando as últimas relaxadas pra poder ir lá fazer comida. Bom, pessoal, mais um episódio com Cozinhando com a Ju. Brincadeira, é porque eu vou fazer agora um Tuscan Chicken. Vou botar o nome aqui, não sei se fala assim no Brasil também. Mas, e aí eu falei, por que não mostrar elas? Aí, o que que eu vou fazer? Eu já separei aqui mais ou menos o que eu vou usar, que é sun-dried tomatoes, chicken broth, frango, espinafre, salsinha, alho. E o whipped cream, que é basicamente nosso creme de leite. Mas eu vou mostrando pra vocês aqui, que caso eu esqueça de alguma coisa, vocês vão ver. A primeira coisa que eu vou fazer é jogar o alho aqui na minha frigideira. Aí eu joguei aqui um pouquinho de azeite, alho, vou deixar dourar um pouquinho. Você pode cortar o peito de frango, mas aqui eu cortei chicken thigh, porque eu acho que é mais assim, ele é mais molinho, mais gordurosinho. O peito de frango, ele fica um pouquinho mais durinho, mais seco. Então isso é por preferência, então vai de cada um. Aí, gente, meu alho já tá dourando, eu vou jogar aqui o frango. Espalhar assim. Ó, joguei o frango ali. E antes de cozinhar ele, eu já jogo o tempero em cima dele, cebola em sal, pimenta preta, black pepper, pimenta do reino. Vou jogar um pouquinho de basil. Você joga todos os temperinhos que você costuma jogar no frango e que você gosta. E aí agora sim você mistura. Isso aqui. Agora que eu já misturei tudo, gente, agora eu vou deixar ir cozinhando bastante até o frango estiver totalmente cozinhado. E aí que eu vou fazer? Eu vou retirar o frango, vou separar. Gente, agora que o frango já tá pronto, eu vou tirar ele daqui e vou acrescentar caldo de galinha e o creme de leite. Reservar ele. Não lava a frigideira, deixa ela sujinha do jeito que ela tá. Aí eu botei essa quantidadezinha aqui de caldo de galinha. Vou colocar meio copo de creme de leite, porque a quantidade que eu tenho aqui não é muita de frango. Se você fizer bastante, você já coloca um copo. Vou colocar essa quantidade aqui de queijo parmesão, tá vendo? Eu tô fazendo tudo por olhômetro, porque eu não tenho a quantidade assim correta, sabe? Eu vou jogando e dá certo. Aí eu vou mostrando aqui pra você. Aí eu coloquei o caldo de galinha natural que eu usei ali, que é que vende. Coloquei o meio copo de creme de leite e coloquei o queijo parmesão e misturo isso aqui. E aí, gente, o que que vocês vão fazer agora? Vocês vão ficar mexendo isso até engrossar. Ele tem que criar uma consistênciazinha que eu vou mostrar pra vocês como que fica. Agora que ele já deu uma encorpada, eu vou jogar o espinafre que eu piquei. Eu tirei o cabinho, tá, gente? Mas vai dar a opção de cada um. Vou misturar esse espinafre aqui. E vou jogar também o sun-dried tomatoes. Mas eu não vou jogar com caldinho, tá? Eu vou pegar um por um e vou jogar um pouco também aqui pra misturar. Vou pegar aqui, ó. Não vou jogar o caldinho, eu vou pegar ele, vou jogando aqui. E aí vai do gosto de cada um, quantos que a pessoa tem preferência de jogar. Tem gente que gosta mais, tem gente que gosta menos, tem gente que não gosta. Se você não gostar, não precisa colocar, mas ele dá um gosto especial. E aí você agora mistura. Depois que vocês sentirem que o seu espinafre já tá, tipo, amolecendo, já tá meio que pronto, você já pode acrescentar o seu frango que você separou. Você já pode jogar o frango e misturar isso aí. Enquanto eu cozinho, a Sossô tá aqui bagunçando tudo, né? Mas faz parte. E aí tá pronto, meu Tuscan Chicken. Você pode colocar esse creme com frango no macarrão
Você pode comer com arroz. Você pode, sei lá, fazer batata frita, botar uma porção de batata frita e mais esse, um pouquinho desse frango. Mas enfim, com macarrão ele fica uma delícia. Então se vocês experimentarem, deixa aqui embaixo, comenta num dos meus vídeos, me marca lá no Instagram o prato de vocês. Mas olha, super aprovado. Ele já prefere no macarrão. Aí mamãe vai misturar aqui no macarrão. Olha que delícia, ó. Olha isso. Wow, thank you, babe. It's amazing. I wanna see if you like it or not. I feel like I went to the Cheesecake Factory. Guys, it's amazing. Thank you. Testam essa receita aí na casa de vocês e me fala, gente. Ele é a pessoa que, tipo, quase nunca gosta das coisas que eu faço. Assim, tem duas ou três receitas que realmente ele gosta, que é a lasanha, esse macarrão. E eu acho que tem o que? O outro, gente? Alguma outra coisa que eu não me lembro aqui agora. Hi, Sophie! Sofia tá vendo o sol? Ok. É? Ok. Todo mundo ama o seu ok. Ela me pediu pra vir aqui pra fora, gente. Eu deixei. Aí ela, ok, see you soon. See you, bye. Né? Love you. Me kiss before the food falls. Bye-bye, you give it so many kisses. One side, Sofia. The big one side. Você não quer vir com a mamãe, não? Não. Você quer ficar com o papai? Ok. Ok, babá. She loves you. She wanna be with you. Não, Upi. Você tá falando com o Upi? Ok. Uau, e vovó? No FaceTime? É. You love Upi? Yeah, Upi. É. Do you love Upi? Cars, Whoopi. Tá mostrando o carro. Tá mostrando o carro pro Uau Uau. Ah, sussu. Mas, sussu. Gente, essa menina lançou essa música e eu e Sofia estamos viciadas. Ela até é youtuber. Nossa, ela dança o tempo todo. Muito engraçada, ó. Vai. I know what I like. Go. Wow, Tay, who, da, ra, ra, poo. Ela fica pedindo essa música o tempo todo, ela botou play de novo, ó. Gente, antes de eu terminar o vídeo, eu quero falar sobre três assuntos. Alô, Sussu? Sofia, você vai bloquear meu celular de novo. Esse tempo todo meu celular fica bloqueado, bloqueado mesmo. Só pode mexer depois de 10 minutos, de tanto que ela bota a senha. Então, tem três assuntos pra falar aqui. Então é bom que eu esclareço dúvidas, vocês conhecem um pouquinho sobre a gente. Então, o primeiro assunto, como que tá o esquema da mudança? A mudança a gente ainda tá pesquisando apartamento. Pode ser que hoje a gente consiga fazer um novo tour. Então, se a gente conseguir, que a gente tá tentando ligar pro outro condomínio, outro apartamento pra ver. Se a gente conseguir agendar pra hoje mesmo, a gente, vocês vão ver no vlog de amanhã. A gente ainda não tá falando tanto nos vlogs sobre isso, porque a gente realmente tá pesquisando um outro pra gente fazer o tour. A gente achou esse, que também é próximo. Então só falta a gente conseguir ligar pra eles hoje e ver se eles conseguem fazer o tour com a gente hoje. Fora isso, a gente ainda tá nesse esquema de decidindo qual e tal. Mas eu prometo que assim que a gente tiver novidade, eu vou falar nos vlogs pra vocês e tal. E lembrando que a gente só tem 2 semanas, cara, pra resolver tudo. Então já já vocês vão ter novidade. E um outro assunto que eu quero falar é sobre como que ficou o exame da Sossô, o exame de sangue, que eu não falei aqui, né, gente? Eu simplesmente esqueci, tanta coisa acontecendo, esqueci de falar aqui. Mas então, a gente conseguiu fazer o exame dela. Eu não gravei pra vocês porque foi muito cedo e eu acabei esquecendo minha câmera. Então eu não gravei indo lá nem nada disso. Eu acho que quando eu voltei, a gente acabou tirando uma sonequinha. E aí eu meio que esqueci de falar sobre isso. Mas a gente tirou o exame da Sossô, exame de sangue. A gente só tá esperando ficar pronto. E assim que ficar pronto, eu falo pra vocês o que o médico falou, tudo direitinho. Mas por enquanto, a gente tá esperando o resultado. O carocinho dela aqui tá diminuindo, então... Gente, eu acho que ela quer que vocês venham pra cá. Vem cá, minha gente. Né? Ai. Por um momento, achei que ela ia cair pra trás lá da cama. Então, o carocinho dela já tá diminuindo, graças a Deus. Acredito que seja o dente mesmo, que muitos já cortaram. É, no momento que tava bem inchado, os dentes estavam saindo ainda. Tem uns saindo ainda, mas a maioria já cortou. Então, acredito que tá diminuindo por causa disso. E o último assunto que me perguntam também. Ju, e a família dele? Por que que você não fala da família dele aí no canal? Eu não... Eu falo com a família dele normal. A gente tem contato, sim.
Não é um contato igual do Brasil, que a gente vai todo dia na casa dos nossos parentes, nossa família. Não é esse contato. Aqui é bem diferente, tá, gente? Claro, isso depende de família pra família. A gente vê eles, a gente vai pro almoço na casa da família deles, mas não é o tempo todo. Tipo, lá na minha mãe, no caso, a gente fica agarrado o tempo todo. Todo final de semana na casa do meu pai quase tem churrasco. Então, no Brasil é um pouco mais, assim, mais calor humano. Aqui não é tanto, mas sim, a gente tem contato. Quando eu tô com eles, a gente costuma não filmar, porque primeiro fico sem graça e eles assistem nossos vídeos, e segundo porque eu não quero pegar a câmera e falar tipo, aqui ó, fala aqui na câmera, entendeu? E segundo porque eu acho que é a privacidade deles, e eu acho que eles não estão acostumados com isso de vlog, de YouTube. Eles são mais velhos, claro, eles não ligariam, eles são super de boa com isso. Eu acho que não ia ficar meio desconfortável, por isso eu não filmo. Tem vlogs aqui no canal onde eu filmei o aniversário do vovô, onde a gente foi lá na casa deles. Eu filmo algumas partes. No Havaí eles estavam com a gente, eu filmei também. Então eles aparecem esporadicamente, mas não assim falando aqui pra câmera, sabe? Então não existe problema nenhum. A gente não é tão assim unido como eu sou com a minha família e tal. Até a gente, eu e meu marido, são mais com a minha família do que com a família dele. Mas, de vez em quando a gente se vê. Espero que eu tenha esclarecido isso pra vocês. Continue deixando suas perguntas aqui embaixo. De vez em quando eu venho aqui e esclareço, explico, tiro a dúvida de vocês. Eu vou fazer um vídeo também só respondendo perguntas de vocês, tá ok? O dia que eu for me programar pra fazer esse vídeo, que eu também quero que ele responda, eu falo, botem aqui as perguntas, gente, que aí no dia seguinte eu respondo as perguntas pra vocês, pode ser? Finalizar mandando um beijinho super especial. E um beijo vai pra Mônica Rodrigues, pra ela e pra filha dela, Maria Clara. Elas são de São Miguel do Anta, perto de Viçosa, Minas Gerais. Nossa, tem gente de Minas Gerais aqui, que legal! Um beijo grande, Mônica. Muito obrigada por assistir a gente. Muito obrigada por acompanhar a gente todos os dias. É, o Abril Todo Dia tá chegando ao fim, né, gente? Hoje já é o quê? 24? 24 de abril? Falta aí uma semaninha, menos de uma semana pra acabar? E aí? Como é que vai ser isso? Vocês vão sentir falta da gente todo dia, né? A gente precisa bater um papo sobre isso, não precisamos? No próximo vídeo a gente bate um papo sobre isso, tá bom? Um beijo grande, fique com Deus e tchau, tchau.